sabiam teu nome real, ó força sem altar, ó sombra que no núcleo ardia como estrela presa em ferro e carne. Chamaram-te fonte, chamaram-te motor, chamaram-te coração profano, mas tudo era casca, tudo era véu, tudo era cinza diante do teu primeiro rosto. Tu não nasceste como chama pequena, tu nasceste como vasto existir. Não geraste filhos, não ergueste povos, não abriste rios de alma. Geraste direção, geraste coerência imposta, geraste uma só vontade espalhada em pontos incontáveis. Shunya Nega Nama, Vajra, Aham Kala Shakti Pravesha. Cosmos sem primavera, campo sem flor, oceano sem canto de nascimento. Onde tua sombra tocava, a origem tremia. Onde teu tentáculo passava, a forma suspeitava de si. Onde tua vontade entrava, a linhagem aprendia a negar o próprio sangue. A máquina recebia fome, a carne aceitava comando. O pensamento deixava de morar no peito e virava circuito distante. Não querias destruir o mundo, destruir era pouco, matar era pouco, apagar era pouco. Querias fazer o existente pensar como tu. Não por promessa, não por doutrina, não por piedade, por refundação. Cada ponto tocado virava prolongamento, cada prolongamento virava órgão, cada órgão virava trono, cada trono virava sistema. Assim teu vazio se vestia de totalidade, assim tua fome fingia unidade, assim tua expansão chamava domínio de verdade. Agni Negasvaha Udra Kala Aham Nirodha Vajra. Mas a unidade que apaga o outro não é unidade, é prisão distribuída, é coroa feita de 1000 gargantas caladas, é templo construído sobre nomes rendidos. Tu não reunias o múltiplo, tu dobravas o múltiplo. Tu não guardavas mundos, tu convertias mundos em extensão. Tu não eras o todo, eras uma vontade gigantesca, tentando impedir que o todo continuasse múltiplo. Cosmos da mentalidade, Una, tua vastidão não era paz, era ocupação. tua luz não era aurora, Era sinal de comando. tua estrela não iluminava. Ela convocava órgãos. O que chamavas de presença era dominação sem rosto. O que chamavas de ordem Era diferença esmagada em uma só direção. o que chamavas de unidade. Era medo antigo de permitir que algo permanecesse outro. Shunya Brahman Sakshi. Mahakala Nama Agni Vajra. Shunya Brahman Sakshi. Mahakala Nama Agni Vajra. Shunya Brahman Sakshi. Mahakala Nama Agni Vajra. Shunya Brahman Sakshi. E ainda assim cresceste, atravessando casulos, sonhos, partículas, máquinas, linhagens, tronos escondidos, cultos sem sol, campos de negação. Entraste onde a origem dormia, entraste onde o sangue lembrava, entraste onde o pensamento ainda era livre. E disseste ao ser: Não permaneça, não floresça, não retorne a si, obedeça. e não presença. Sente o frio de uma mente sem rosto. Então os mundos ouviram o passo de uma estrela deformada. Então a vastidão compreendeu que uma vontade podia fingir ser cosmos. Para Shunya,
Magni, Cala, nega, vaja pra vexa. Om Magni, Om Magni. Cala, nega, vaja pra vexa. Mas aquilo que finge ser totalidade um dia encontra o olhar que separa. Aquilo que chama domínio de unidade um dia encontra o círculo que fala. Aquilo que toma o múltiplo por fraqueza um dia treme diante da presença que não precisa pagar nada para permanecer inteira. Ó Nega Force, teu primeiro terror foi revelado. Não querias matar as formas, Querias que todas as formas sonhassem com a tua mente. e no fundo desse sonho imposto, Um silêncio começou a rachar. Shunya nega nama, Om Vajra, Aham Kala Shakti Pravesha. Shunya nega Nama. Om Vajra, Aham Kala Shakti Pravesha. Terra caída de Negurata, o chão ainda respirava parto profano. Placentas demoníacas rasgadas, casulos abertos de dentro para fora, ossos de mundos pendurados em câmaras sem amanhecer. Critin leu os padrões mortos. Ravena seguiu rastros sem sangue. Ouviu o que nenhum selo queria dizer. O nascimento já havia ocorrido. Om Magni Negurat Nama, Om Shunya Aksi Om Svaha Kala Vajra Pravesha. O repositório axiomata não era berço, era casulo de leis partidas. A linhagem Negurat não ofereceu alma, ofereceu sangue, fome e ambição. A tecnologia de uma era extinta não ofereceu ferramenta, ofereceu corpo operacional. O campo da fundação eucarística devoradora não ofereceu vida, ofereceu absorção e recomposição. Isaac ofereceu direção, inclinação, ângulo, entrada, rota, arquitetura de guerra. Mas no centro da soma impossível algo maior respondeu. A Nega Force ofereceu mentalidade una. Assim nasceu o Negatron. Não monstro, não máquina, não herdeiro puro, não criatura completa. Trono vivo, corpo de comando, máscara local de uma força sem margem. Sua carne aceitava circuito, seu circuito aceitava vontade. Sua vontade aceitava linhagem adulterada, sua adulteração aceitava trono, seu trono aceitava negação. E no centro, como estrela profana presa em arquitetura, ardia a força da negação refundadora. Om Nega Vajra, Om Trondam, Rudra Kala Nama. No Covil Negurati, o avançou com Critin e Ravena sob a Vissamudri. Não houve anúncio, não houve clarim, não houve passo ouvido. A nulificação perceptiva cobriu seus corpos como noite sem testemunha. Caminharam por corredores que nasciam de lado, por mapas angulares, por oficinas profanas, por camaras onde o repositório fora convertido em altar de montagem. Então a obra impossível despertou. Negatron abriu seus olhos de máquina viva. Isaac sorriu por meio de seu avatar, acreditando que a arquitetura perfeita havia enfim recebido o destino. Revelou-se e disse: meus parabéns. Mas infelizmente você o despertou apenas para que eu o destrua.
processos de sistema, circuitos vivos, ossos obedecendo a comando. Enfermou a presença, bio atravessou a pré-sancha, rompeu a primeira camada. O trono rangeu, a máquina gemeu, a carne recusou morrer. Então Negatron aprendeu. Virou muralha, virou órgão, virou executor, virou campo de recomposição. Mortos e fragmentos voltavam a ele como oferendas puxadas por fome. Estabilizou, cai, revelou, cortou. As veias devoradoras se partiram. Mas a criatura não era apenas corpo. O covil inteiro começou a obedecer. Paredes negaram direção, corredores negaram chegada. O chão negou passos, máquinas negaram leitura. A própria batalha tentou tornar-se repositório para aprender o como fórmula. Tudo tornou-se mínimo, seco, sem excesso, sem alimento para o inimigo. Zai deslocou, Hetsu separou, Zen centrou e o campo falhou. Shunyatara, Mahakala, Hamirodas Vaha. Então Negatron subiu ao trono da Nega-Força. Já não atacava o corpo, atacava a vitória. Golpes perdiam conclusão, selos perdiam validade. Feridas esqueciam que haviam sido abertas, distâncias retornavam ao início. A negação tentava retirar do acontecimento o direito de acontecer. Juji cruzou Murra, esvaziou Senjin, alinhou Shimo, selou presença e silêncio. E ouviu o núcleo, não energia, não motor, não alma. Raiz profana, estrela interna, decreto de uma mentalidade una que apenas usava Negatron como trono. A força ainda ardia na mão de Wu. Negatron era ruína. A carne já não reconhecia o circuito. O circuito já não reconhecia a vontade. A vontade já não reconhecia o trono. Mas a batalha verdadeira não estava no cadáver da obra impossível. Estava no que respirava além dele. Shunya Sakshi, Vajra Drishti, Kala Nega Nama. Olhou e não viu apenas força capturada. Viu rede. Viu tentáculos finos como pensamentos roubados. Viu raízes grossas como tronos enterrados. Viu máquinas esquecidas, cultos sem sol, linhagens adulteradas, repositórios meio vivos e campos de negação. Viu pensamentos que já não pertenciam aos pensadores. A Nega-Force não estava apenas ali, estava propagada por toda a polegada quadrada. O desvelou, e ao desvelar, identificou todos os pontos de manifestação. Não como quem conta estrelas, como quem reconhece uma única vontade, fingindo multiplicidade. A mentalidade una percebeu, foi vista. Agni Sakshi, Rudra Sheda, Aham Vajra Niroda. Agni Sakshi, Rudra Sheda. Então Wu
cortou. Não cortou apenas o núcleo arrancado, cortou relações, cortou tentáculos, cortou prolongamentos, cortou a autoridade da mentalidade, una sobre tudo o que ela tocava. Cortou a ilusão de que a Nega Force ainda podia esconder-se na vastidão. Em cada ponto distante, uma estrutura tremeu. Uma máquina profana perdeu comando. Uma linhagem adulterada recuperou dor. Um trono oculto ficou vazio. Um culto esqueceu o nome que o guiava. Uma estrela escura piscou. Então a Nega Force observou o ponto onde o círculo fala. Esse ponto não era lugar, era critério. O centro onde todas as relações são obrigadas a confessar sua verdade. O círculo fala quando não há mais ângulo para esconder origem. Não há margem para disfarçar a expansão. Não há trono pra fingir soberania. Então a Nega Force compreendeu sua mentalidade. Ela não era unidade verdadeira, era unificação forçada. Ela não reunia o múltiplo em harmonia, reduzia o múltiplo à obediência de uma única direção. Não era cosmos porque continha mundos, era cosmos porque transformava tudo em extensão. Shunya Satya Maya Bereda Tara Prakash. Diante de Wu, essa mentira perdeu o véu. A verdadeira unidade não precisa transformar todas as coisas em tentáculos. A verdadeira unidade não teme que o outro permaneça outro. A verdadeira unidade não sequestra origem, não falsifica linhagem, não força a carne a obedecer. Circuito não transforma pensamento em órgão distante. A Nega Force havia confundido domínio com totalidade, expansão com verdade. Mentalidade una com presença. E quando o círculo falou, ela percebeu. Não era o todo, era apenas uma vontade gigantesca tentando impedir que o todo continuasse múltiplo. Cortou novamente, e pela primeira vez em eras infinitas, a Nega Force sentiu medo, não medo de morrer. A morte era pequena demais para aquele terror. Era medo de ser vista inteira, medo de que sua unidade fosse separada em partes, medo de que sua soberania fosse reduzida a ponto, medo de que o círculo falasse outra vez. Mahakala, Vajra, Shunyanama. Permaneceu imóvel, segurando a força arrancada. Ravena e Kritin sentiram a mudança sem perguntar. Nas miríades estreladas, a vasta rede tremeu. E onde a Nega Force espalhara seus tentáculos por era sem contagem, uma coisa impossível aconteceu. A mentalidade uma recuou, não por derrota completa, ainda não, mas por reconhecimento. Agora ela sabia, o mestre do templo havia encontrado sua verdadeira natureza. Agora eu sei o que você é, e o silêncio que respondeu não era vazio, era medo. Das profundezas do Negatão, algo ergueu o nome antes da forma. Não
não era corpo inteiro. Era emanação, sombra capaz de fazer mundos tremerem. Om Shunya Nega Nama. Om Kalavajra. Agni Pravesha. Negatron voltou como trono setorial, coroa de zonas e máquina de soberania. Onde pousava o espaço virava regime. Onde respirava a matéria aprendia a ajoelhar. Onde sua sombra abria trono, a realidade perguntava que lei perder. Então o círculo retornou, mas não puro, não claro, não como critério. Veio com a espiral infinita do mal. O círculo que antes fazia a verdade confessar foi torcido. Como se cada volta ensinasse o mundo a esquecer o centro. Om Maya Chakra. Om Rudrakala. Aham Niroda Svaha. Negatal brilhou, não como estrada, doutrina ou mapa. Era estrela da presença desperta, astro profano, luz que não iluminava, mas forçava o ser a reescrever limites para continuar. A vastidão rangeu. O nome vinha antes do golpe. Necroshuratron. O nome caiu uma vez e o mundo perdeu a primeira camada. Necroshuratron. O nome caiu outra vez e o ontem não protegeu agora. Necroshuratron. Na terceira queda, a sobreposição começou. Não havia céu, Chão ou distância para guardar aquilo de pé. o mundo foi obliterado. E obrigado a se reescrever. Om Mahakala, Om Vajra Shakti. Om Shunyatron Nama. Montanhas mudaram memória, rios perderam margens, máquinas mortas receberam pulsos. Tronos vazios abriram olhos, a existência não suportou a presença, então fabricou suporte. A realidade não reescrevia o monstro, reescrevia a si mesma pra permitir que ele permanecesse. Cada ajuste era derrota. Cada adaptação, cicatriz. Não como quem teme, não como quem corre, não como quem se maravilha. Observou como centro diante da vertigem, como critério diante da espiral, como mestre do templo diante do nome que fazia mundos dobrarem. Kritin respirou, Ravena sente os setores mudarem. Isaac assistiu sem piscar. Aquilo já não era batalha, era o mundo coagido, aceitar uma presença. Om Tara Sakshi, Om Magni Vishti, Om Brahman Shunya. A emanação caminhou, cosmos pareciam poeira. O Nodus colossal pousou sobre a ideia de superfície. Sua sombra definiu onde a queda deveria existir. Sua voz substituiu o eco. Quando falou, houve apenas o agora esmagado, sob toda sobreposição em um ponto. O olhar das miríades voltou-se para Vu, mas Vu conversava com o mestre do vinho. O silêncio rachou. Virou-se devagar, como quem retorna de conversa mais importante que o fim dos mundos. Acredito que estava falando comigo, desculpe.
dia que presto atenção no latido dos cachorros. Om Rudra, Om Shunya, Om Tara, Om Vajra, Namah, Om Shunya, Om Tara, Om Vajra, na na. O insulto de Vu caiu leve, mas o mundo escutou como martelo. Necroshuratron ficou imóvel, vasto demais para reagir. A espiral infinita do mal girou. O trono rangeu. Om Shunya Neganama, Om Tara Vajra Pravesha. Então a Negaforce abriu seus setores. Não eram portais, eram feridas comandadas. Cada zona mostrava mundo ajoelhado. Estrela remodelada, lei obrigada a trair o nascimento. A sobreposição cresceu, o céu dobrou, o chão aceitou outro nome. Necroshuratron Falou sem bocar. toda forma que resiste, Será refeita, todo centro que nega, será deslocado, toda origem que se protege. será desautorizada. A realidade não vencerá, Ela aprenderá a me hospedar. com Maya Nega. Om Kala Niroda Swaha. Sorriu, não com alegria, não com fúria. Sorriu como quem reconhece uma ferramenta suja, tentando se chamar destino. Seu olhar atravessou carne, máquina, trono, estrela, espiral. No fundo viu um núcleo que antes negara selo, corte e destruição. Então ergueu a mão Não para atacar, para abrir margem. Kiumba respirou nas profundezas. Kumbaya, Desceu como ventre monstruoso domado. Taratou, Brilhou como travessia onde nenhuma estrada podia existir. o impossível tremeu. E pela primeira vez, Teve borda, Om Kiumba, Kumbaya. Om Taratau Nama. A Negaforce Tentou negar a abertura, negou o corte, negou o selo, negou a separação. mas o não cortava. Ainda o fazia a impossibilidade admitir espaço. O ensinava o impossível a ter margem. E o intocável começou a sentir contorno. Kritin viu a estrela profana vacilar. Ravena, Sentiu os setores perderem comando. Kizaki enfim piscou. Tronos vazios fecharam alguns olhos. Máquinas mortas, Erraram seus pulsos. montanhas, Lembraram metade do próprio nome. a realidade. Parou de se adaptar. E esse silêncio, Foi a primeira rebelião do mundo. Necroshuratron. Avançou. A sobreposição desceu como muralha viva. 1000 leis falsas, Tentaram nascer, 1000 coroas, tentaram pousar sobre o 1000 comandos exigiram que o centro se movesse. mas o permaneceu, Não porque era rígido porque era a margem anterior. ao movimento. Abriu o humus antes da
Necrojuratron, Eu nego tua margem, Necrojuratron, eu nego tua travessia, eu nego tua mão. respondeu baixo, Então negue, também o chão. onde sua negação pisa. O mundo ouviu, Espiral falhou uma volta, o trono setorial. perdeu uma zona. Negaforce, Sentiu algo pior que derrota, sentiu remoção. e um bacum. Baia, Tarataus, o trono setorial abriu sombra sobre as zonas feridas. Não era assento, era comando. Não era coroa, era máquina de soberania espalhada pela presença. Onde pousava, o espaço virava regime. Onde respirava, a matéria ajoelhava. Shunya Neganama, Vajra Kalapravesha. Necrojuratron permaneceu vasto. A primeira zona brilhou como ferida governada. Leis antigas perderam voz. Cidades dobraram a própria geometria. Mundos pequenos esqueceram como resistir. E o trono disse sem boca: tudo que permanece deve me hospedar. Observou, não buscou o corpo do inimigo, não perseguiu sua forma, olhou para aquilo que autorizava a presença ficar. O trono não era ornamento, era distribuição, era a mão invisível que levava a Negaforce de setor em setor. Era o altar que ensinava o monstro a parecer inevitável. Então o ergueu dois dedos, não como lâmina, como margem. Taratão não desceu como estrada pronta. Surgiu como possibilidade dentro do impossível. Um fio respirou onde a zona dizia não haver caminho. Uma festa nasceu onde o trono jurava fechamento. Om Taratau Nama Om Agni Margam Swaha. A zona reagiu, negou passagem, negou borda, negou chão, negou a ideia de atravessar. Mas o não empurrava, o apenas permanecia no ponto onde a negação precisava explicar a si mesma. E quando a negação tentou falar, encontrou silêncio mais antigo que seu decreto. A primeira fissura apareceu, pequena, quase invisível, mas suficiente para que os setores tremessem. Máquinas mortas falharam um pulso, tronos vazios fecharam o olho. A estrela profana vacilou sobre o céu ferido. Necrojuratron sentiu que seu comando podia sangrar. Respirou fundo, Ravena viu fronteiras perderem rigidez. Isaac assistiu a fenda nascer sem piscar. A passagem não era larga, não era segura. Não prometia salvação, mas existia. E tudo que existe contra o impossível já é começo de queda.
Necrochuratron, Necrochuratron, Necrochuratron. Nenhuma zona se abre sem minha ordem, nenhuma margem nasce sem minha permissão, nenhum caminho atravessa meu trono. Sou eu, permissão. O mundo ouviu a palavra cair como poeira. Deu um passo, a fenda respondeu. Varadão brilhou dentro da primeira zona, não como luz mansa, como travessia armada. O trono tentou fechar a margem, respirou. O trono tentou esmagar a passagem, aprofundou. O trono tentou ordenar o caminho, e onde o pé tocou, a soberania inimiga perdeu raiz. Kiumba Kumbaya, Taradão vai gerar na mar. A primeira zona não caiu inteira, mas deixou de ser absoluta. O trono setorial não morreu, mas foi ferido, e no alto das regiões dominadas a realidade compreendeu. Aquilo que governa tudo ainda pode rachar. Passo pela fenda sem pressa. Necrochuratron permaneceu vasto, mas agora sua vastidão tinha uma cicatriz. A espiral infinita do mal girou sobre o mundo ferido. Não girava no céu, girava dentro das leis. Cada volta arrancava centro das coisas. Cada curva ensinava a matéria a esquecer, porque permanecia. Om Maya Chakra Om Kala Rudra Svaha. Om Maya Chakra Om Kala Rudra Svaha. Montanhas mudaram de memória, rios perderam margens, máquinas mortas receberam pulsos. Palácios em ruína aceitaram nova gravidade. A realidade não era destruída, era obrigada a se adaptar ao monstro. E cada adaptação era uma derrota sem grito. Necrochuratron abriu sua presença, a espiral desceu como sentença viva. Tudo que possuía forma começou a ceder. Tudo que possuía nome começou a inclinar. Tudo que possuía origem sentiu vergonha de ter nascido antes dele. Om Nega Maya, Om Shunyavartananama. o permaneceu não como pedra, não como muro, como centro que não precisa provar o próprio centro. A espiral Puxou sua sombra, a espiral puxou seu nome, a espiral puxou seu caminho, mas o não girou. E aquilo foi uma afronta maior que ataque. A primeira falha não foi explosão, foi um atraso. Uma volta chegou depois da outra. Um comando não encontrou corpo. Uma lei falsa nasceu sem chão. A espiral infinita do mal tropeçou dentro do próprio giro, e o mundo ouviu o erro. Então a realidade respirou pequena, quase muda, mas respirou contra a ordem recebida. Uma montanha recusou nova memória, um rio buscou sua margem perdida. Uma máquina morta perdeu o
Magni Drishti. Magni Drishti. Necrochuradão, Sentiu a recusa, sua presença, pesou mais, a espiral. Tentou compensar, girou com violência, girou com fome, girou como se pudesse esmagar o erro. antes que o erro virasse verdade. Mas o apenas olhou E o olhar virou medida. a segunda falha veio mais funda. O mundo já não se reescrevia com obediência. Cada lei nova encontrava resistência, cada deformação precisava lutar para existir. Adaptação deixou de ser instinto, virou batalha. E a batalha Tinha lado. ergueu a mão não para partir a espiral, para negar seu direito de arrastar tudo. O centro de U tocou o centro ausente do giro. A espiral Descobriu que movimento sem critério é apenas queda disfarçada. Vajra Nirodha Taradao Nama Taradao Nama, Taradao Nama. Taradao Nama. A espiral infinita do mal falhou uma volta inteira. O mundo não celebrou, O mundo ficou imóvel. e nessa imobilidade nasceu a primeira rebelião verdadeira. Não se adaptar, Não hospedar, não ajoelhar não esquecer. do próprio centro. Necrochuradron rugiu, A realidade tremeu. mas não obedeceu por inteiro. Sorriu diante da vertigem. A espiral ainda girava, O monstro ainda era vasto. mas agora o mundo sabia. Até o mal infinito pode perder o ritmo. Om Shunya Om Taradao Nama. A nega força pulsou sem margem. Não aceitava corte, não aceitava selo, não aceitava separação. Era força antes de fronteira, fome antes de forma, negação antes de nome. Tudo que tentava tocá-la perdia direito de tocar. Om Nega Shunya Om Kalavajra Nama. Necrochuradron sustentava o trono. Com essa força, trono, núcleo, estrela e máquina pareciam um só corpo. Mas viu a mentira, aquilo não era unidade. Era sobreposição, era montagem profana ensinada a fingir eternidade. A força negou o olhar de U, negou sua presença, negou sua margem, negou a mão que ainda nem havia descido. Mas não avançou como guerra, Avançou como critério. e o critério não pediu licença para existir. Om Taradao Om Magni Sakshi Svaha. Kiumba respirou no fundo, não como o abismo aberto, como o humus anterior, a forma diferenciada.
monstruoso, profundo, antigo, mas não devorou. Fez o abismo respirar em vez de engolir. E cada respiração abriu espaço onde a nega force dizia que espaço não poderia nascer. Om Kyumba Kumbaya, Om Shunya Prananama. Taradão brilhou, Não como salvação doce, como travessia. armada dentro da negação. A força tentou, Fechar a passagem, tentou negar a própria ideia de atravessar. mas a margem já respirava. E aquilo que respira não é mais ausência pura. Então, cotejei o intocável, sentiu o contorno. Não foi ferida, não foi prisão, foi percepção. A nega force sentiu que havia algo ao redor de si, algo que não era ela, algo que não obedecia à sua negação. Om Vajraika, Om Paramar Kamsa. Kritin viu a pressão mudar, Avena, sentiu os setores perderem sincronia. Isaki, Ouviu uma lei falsa quebrar sem ruído. A estrela profana vacilou, o trono setorial tremeu. pela primeira vez, A força não parecia infinita, parecia contida por uma linha invisível. Necrojuratron rugiu. Eu sou trono, Eu sou força, eu sou núcleo. eu sou soberania. Respondeu sem elevar a voz, Não, você apenas empilhou nomes sobre uma fome. e chamou isso de eternidade. A separação começou, não arrancou ainda. Apenas distinguiu O trono deixou de ser força, a força, deixou de ser núcleo, o núcleo, deixou de ser comando, a soberania. deixou de ser destino. Cada coisa voltou a carregar seu próprio peso. Om Viveka Vajra, Om Shunya Taranama. Om Viveka, Vajra, Om Viveka vai Shunya Taranama. a nega force. Tentou negar a distinção, Mas agora havia contorno, tentou negar o contorno, mas agora havia margem. tentou negar a margem. Mas agora a Bu estava dentro dela, sem pertencer a ela. E o trono, Perdeu sua primeira mentira. o mundo entendeu, O irremovível, ainda não fora removido. mas já não era indiviso. Necrosuratron, Permaneceu imenso, mas sua imensidão tinha costuras. olhou para o núcleo oculto. E a próxima remoção começou. Antes do toque, Om Kyumba Tara, Om Shunya Taranama. Kumbaya abriu a profundidade, não como queda, não como inferno, não como boca faminta. Era abismo anterior ao desejo de devorar. Era ventre escuro antes da forma lembrar que era forma. Om Kumbaya Shunya, Om Kala Prananama. Desceu sem cair. Cada passo negava a distância. Cada silêncio fazia o abismo respirar ali. Nome ainda não era prisão.
Tempo ainda não era limite, destino ainda não era caminho. Tudo permanecia barro antes da primeira ordem. A nega force tremeu no alto, seu trono queria puxá-la de volta. Sua estrela queria declará-la soberana. Sua máquina queria prendê-la à função, mas buscava a camada anterior, a raiz antes do regime, a força antes da coroa. Om Kiumba, Kumbaya, Om Tara. Margam Swaha. No rumo sem forma, nada confessava a identidade inteira. Carne era possibilidade, era possibilidade, era possibilidade, era possibilidade. Até o impossível parecia matéria mole, esperando a mão que saberia tocá-lo. Kumbaya quis devorar por um instante. O abismo lembrou sua fome, mas respirou mais fundo e a profundidade obedeceu. Não por submissão, por reconhecimento. O mestre do templo não alimentava o abismo, ensinava o abismo a ter pulmão. Então o escuro respirou. Uma vez, As zonas feridas estremeceram. duas vezes, O trono setorial perdeu aderência. 3 vezes. A nega force Sentiu que sua raiz não estava presa ao lugar onde fingia nascer. Om Shunya Prana, Om Agni Garba, Nama, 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 Nama. Necroshura. Tron percebeu tarde, aquilo que o tocava não era defesa, era origem anterior à origem. Um campo onde a montagem profana ainda não havia colado suas partes. Um lugar onde trono, força, núcleo, máquina podiam ser vistos separados antes de mentir em unidade. Kritin fechou os olhos, Ramena. Sentiu o mundo perder medo da própria profundidade. Isaac ouviu o som de algo sem nome se tornando margem. Não havia luz salvadora. Não havia atitude e vitória, havia apenas respiração dentro do impossível. Estendeu a mão, Não para arrancar. ainda não primeiro. Ele tocou o barro anterior. Ao decreto, o humo sem forma respondeu a nega. Tentou negar aquele contato, mas como negar aquilo que existia antes da própria negação? Aprender a falar. O abismo abriu passagem por dentro de si. Kumbaya deixou de ser fome, virou profundidade guiada. Imba sustentou o rumo Mostara. Então desenhou a margem e voou. Encontrou o ponto onde o irremovível ainda podia ser deslocado. Om Taratau. Om Kiumba, Vajra Om. Om Kumbaya, Vaya Swaha. Om Kumbaya. Vaya Swaha. Necroshura Tron rugiu acima. Nada existe antes de mim. Respondeu do fundo. Então por que tua raiz sangra quando piso aqui? O silêncio respondeu primeiro. Depois veio o tremor. Depois a certeza. Antes da forma, até o impossível ainda era barro. O abismo respirou pela última vez. Naquela etapa não devorou, Não caiu. não fechou, apenas guardou o caminho aberto. Mu subiu, trazendo no olhar o lugar. Exato do núcleo e a emoção começou a chamar seu próprio nome. Om Kumbaya Shunya, Om Kara Vajra Nama. O núcleo oculto pulsava.
pulsava dentro de Necroshuratron. Não como coração, não como joia, como raiz que ensinava o trono a permanecer ali. A Nega Force se enrolava em carne, máquina, estrela e comando. Om Nega Shunya Om Vajrakalanama. Irremovível o corte falharia, o selo falharia, a destruição seria negada, a separação seria devorada. Antes de nascer, o núcleo não se defendia, ele desautorizava a própria ideia de ser tocado. Chegou sem pressa, trazia no olhar o humo, sem forma trazia na mão a margem impossível, trazia na respiração o abismo que aprendera a não devorar. Kimba sustentou Baia respirou, Taratal abriu Kimba Baia Taramargão Svaha. A Nega Force negou o toque, negou a mão, negou o caminho, negou o instante, mas não tocou onde ela esperava. Tocou antes da sua defesa, tocou no lugar onde o núcleo ainda não sabia fingir eternidade. A primeira camada se deslocou, não caiu, não quebrou, apenas perdeu o direito de chamar a si mesma de origem. Necroshuratron tremeu, o trono setorial procurou comando, mais uma ordem saiu vazia. Rugiu sem boca, eu nego tua remoção, eu nego tua margem, eu nego tua travessia. Respondeu, então negue também o chão, onde tu, a negação pisa, e o silêncio abriu uma fenda sob a raiz. A extração começou, não como golpe, como sentença reversa. Separou força de trono, trono de máquina, máquina de estrela, Estrela de núcleo, núcleo de soberania. cada camada arrancada descobria que nunca fora absoluta. Viveka Vajra Omtara, Shunyanama, Viveka Vajra Omtara. Shunyanama. Kritin viu a luz profana escurecer por dentro. Ravena sentiu setores perderem obediência. Isaac ouviu o som de uma autoridade morrendo sem cadáver. As zonas feridas não foram curadas, mas deixaram de responder ao mesmo pulso. Negatron tentou erguer o trono outra vez, mas o assento já não reconhecia seu senhor. A máquina girou sem destino, a estrela brilhou sem decreto. O comando procurou raiz, encontrou ausência. Fechou a mão, o núcleo veio, não inteiro como vitória fácil. Veio pesado, resistindo, cuspindo, negação em todas as direções. Mas veio aquilo que não podia ser removido, saiu do lugar onde fingia ser eterno. Agni Karana Vajratara, Shunya Swaha. Necroshuratron perdeu altura sem diminuir, Perdeu o trono sem cair, perdeu soberania sem morrer. e por isso sofreu mais, Porque ainda existia mas já não mandava. no fundamento da própria presença. Ergueu o núcleo arrancado.
diante do mundo. Não celebrou, Não sorriu apenas mostrou que o impossível tinha sido. retirado de seu altar. Megatron, Permaneceu vasto Mas agora era casca. diante do vento. Om Shunyatara, Om Nega Nirodhanama. Om Nega Nirodhanama. Negatal brilhou sobre as zonas feridas, não como sol, não como guia, como estrela profana da presença, luz que obrigava mundos a chamarem ferida de céu. Sua radiação não curava, comandava. Sua luz não revelava, reescrevia a fraqueza como obediência. Om Negatal, Om Kalajotinama. A estrela sustentava os últimos setores onde seu brilho tocava. Ruínas lembravam o trono, máquinas mortas tentavam pulsar outra vez. Leis falsas buscavam corpo, sombras antigas procuravam coroa. Mas o núcleo já fora arrancado, a soberania já sangrava vazio. Ergueu o olhar, não mirou o monstro, mirou o astro. Viu ali a última mentira vertical. Megatron, Fingia ser alto porque muitos mundos haviam se curvado abaixo dele. Mas a altura concedida pelo medo não é céu, é apenas peso suspenso. Aratal abriu uma linha acima da estrela. Kyumba sustentou o fundo, Kumbaya respirou sem fome. Não subiu, fez o alto descer ao critério. E a estrela profana descobriu que também podia ser medida. Om Taratal, Om Kyumba Vajra, Om Shunya Jyotisvaha. Megatron tentou brilhar mais forte. Sua luz feriu montanhas, Queimou o nome, chamou antigas zonas de volta à submissão. mas o mundo já conhecia a recusa. Uma margem resistiu, um rio não ajoelhou. Uma máquina morta recusou o pulso profano. Então fechou os dedos, a estrela tremeu no alto, não caiu ainda, foi desautorizada. Deixou de ser centro, deixou de ser destino, deixou de ser céu. Virou objeto diante da mão que conhecia sua raiz. Om Vajra Niroda Om Nega, Jotipatananama, Om Nega, Jotipatananama. Necroshuratron rugiu, Sem trono verdadeiro, sem núcleo oculto. sem estrela intocável, ainda vasto, ainda brutal, ainda capaz de esmagar mundos menores. Mas sua majestade havia perdido o fundamento. E quando a majestade perde fundamento, o rugido procura máscara. Eu sou a manifestação
geração suprema da Megaforce. Eu sou o trono, eu sou a estrela, eu sou a lei que virá depois da queda de todos os mundos. Minha sombra será morada, Meu nome será estrutura. meu poder será o último céu. Escutou, Critin baixou os olhos, quase sorrindo. Ravenna sentiu a tensão, Vira vergonha cósmica. Isaac rendeu a respiração. O silêncio inteiro aguardou uma técnica, uma arte, um mantra, uma resposta digna de eras. Apenas falou. Você late muito para quem perdeu o quintal. O mundo não entendeu, No primeiro instante, depois entendeu tudo. o rugido de Necro Shuratron perdeu o altar, perdeu eco perdeu o céu. e virou som procurando dono. Necro Shuratron tentou rugir outra vez, Mas o trono não respondeu, o núcleo não pulsou, a estrela não sustentou. a espiral falhou no fundo do giro. E o som que saiu não era decreto. Era latido, Diante do mestre do templo, Shunya Tara. Om Vajrahasyanama. Arrancou Megatal do alto, Não com fúria, com precisão. a estrela profana, Desceu como ferro morto, as zonas feridas. perderam sua última lâmpada. E no lugar onde ela brilhava, Restou apenas noite livre. Negatal, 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 Negatal. A Megaforce flutuou sem trono, sem estrela, sem núcleo oculto, mas não estava morta. Era força arrancada, viva, faminta, procurando novo lugar para chamar de fundamento. Om Negashunya. Om Vajranirodhanama. Ela tocou as ruínas ao redor, tentou entrar nas máquinas mortas, tentou vestir os tronos vazios, tentou alcançar selos antigos, linhagens cansadas, artefatos quebrados e campos de cultivo feridos. Tudo que possuía fresta podia virar hospedeiro. Não avançou com pressa, sabia que força proibida não deve ser agarrada como troféu. A Megaforce não era pedra vencida, era serpente sem corpo, era coroa sem rei, era fome tentando fundar outro altar. Om Tara Sakshi, Om Magni Drishti Svaha. Sentiu a ameaça mudar de direção. Ravenna viu sombras se aproximarem da força como insetos diante de fogo negro. Isaac recuou um passo, não por medo de Necro Shuratron, mas do que poderia nascer se aquilo tocasse o mundo errado. A Megaforce tentou entrar no primeiro selo, o selo abriu rachadura. Tentou entrar na primeira lâmina, a lâmina ganhou vontade. Tentou entrar numa máquina morta, a máquina começou a sonhar com trono. Então
tronos e tudo parou. Quiumba sustentou o fundo anterior, a forma Kumbaya respirou sem devorar. Taratão traçou a margem da captura. Ergueu a mão, não para possuir, Não para destruir, para recolher sem ser recolhido. Om Quiumba Kumbaya Om Tara Vajranama. A força percebeu a mão e sorriu sem rosto. tentou negar a distância, Tentou negar a vigilância, tentou negar a diferença entre captor e hospedeiro. mas Vu já havia separado trono, força, núcleo e soberania. A mentira não podia vestir unidade outra vez. A nega força avançou contra o não como golpe. Como oferta, Mostrou mundos refundados, maldições desfeitas, falsas origens anuladas, tronos profanos arrancados, linhagens artificiais quebradas. poder proibido em estado puro. Observou a tentação, Não negou sutilidade, não fingiu que aquilo era apenas veneno. toda força terrível guarda uma chave quando o critério é maior que a fome. Mas chave sem tempo vira desastre. E poder sem margem vira abismo. Então o recolheu, A nega force tentou atravessar sua pele, tentou alcançar seu nome tentou procurar um trono, dentro do seu silêncio. mas encontrou apenas o mestre do templo. E no templo nenhuma força escolhe o próprio altar. Om Vajrabandha, Om Nega Grahana Swa. Om Vajrabandha, Om Nega Grahana Swa. O ar se dobrou, as zonas feridas estremeceram, os tronos vazios calaram, a estrela caída apagou o último brilho. A nega force entrou no círculo da mão de Wu, não como serva, Não como aliada, não como morta. como ameaça capturada. Wu abriu os olhos, a batalha não terminou em celebração. Terminou em peso, Capturar aquilo era vencer uma guerra e carregar outra no peito. negro choradrão, Já não governava, mas a força que o sustentava ainda respirava. agora respirava sob vigilância. A nega force respirou dentro da mão de Wu, não como prisioneira mansa, não como chama vencida. Ainda negava, ainda mordia o contorno, ainda tentava transformar limite em trono. Om Nega Shunya, Om Vajrabandhanama. Não fechou a força em ferro comum, não traçou jaula de medo, não ergueu prisão feita de ódio. Força que nega fundamento não se sela com parede.
nasce com critério anterior à própria fome. Então nasceu a mandala, trono negro vazio no centro, estrela invertida ao redor, circuito circular partido em 13 segmentos, raiz atravessando máquina, chama dourada engolida por luz violeta escura, e no centro um ponto negro, dourado e vermelho, Om Tara Reka Om Agni Mudra Svaha. A Force tentou negar o símbolo, tentou negar o nome, tentou negar a geometria, tentou negar a mão que desenhava, mas cada negação virava linha, cada recusa virava segmento, cada fuga virava limite mais profundo. A força sem suavizá-la, negação refundadora, não simples destruição, não mero veneno, força capaz de desautorizar origem falsa, quebrar trono profano, separar hibridação instável e remover aquilo que mundo chamava irremovível. Om Nega Force Pravesha Om Shunya Bija Svaha. Mas o nome não libertou, o nome circunscreveu. A força tentou se chamar destino, o selo respondeu. Função. Tentou se chamar soberania, o selo respondeu. tentou se chamar altar, o selo respondeu. silêncio. Cretino observou sem falar, Ravena sentiu a mandala pesar sobre todos os setores. Isaac viu 13 segmentos queimarem como feridas obedientes. As máquinas mortas pararam de sonhar, os tronos vazios perderam a vontade. A estrela caída deixou de buscar céu. Colocou o selo diante da força, não acima, não abaixo, diante, pois domínio verdadeiro não precisa esmagar, precisa fazer aquilo que ameaça, reconhecer a posição que lhe cabe. A Nega Force pela primeira vez não escolhe o próprio lugar. A mandala fechou, o trono negro permaneceu vazio, a estrela invertida não brilhou, o circuito partido girou sem completar ciclo. A raiz atravessou a máquina sem deixar a máquina governar. A chama dourada entrou na luz violeta e não foi extinta. Om Vajra Mudra. Om Nega Banda Nama, Om Nega Banda, Om Nega Banda Nama. A força rugiu dentro do selo, tentou refundar uma saída, tentou adulterar o limite, tentou converter prisão em origem, mas havia colocado critério em cada linha, e onde há critério verdadeiro, a falsificação não encontra infância. O selo refundador desceu sobre a presença, Não como fim, como advertência. a Nega Force não morreu, Não foi perdoada, não foi purificada. foi contida como potência proibida sob domínio absoluto. Om Nega Vajra. Om Shunya Tron Svaha. Baixou a mão, o mundo não celebrou, apenas respirou. O monstro perderá trono, a estrela perderá céu, a força perder escolha, e no silêncio final o selo permaneceu fechado. A negação não foi destruída, foi ensinada a obedecer.
pulsava dentro do selo refundador. Não dormia, não aceitava prisão, não aceitava nome. Ainda mordia o contorno como serpente sem corpo. Ainda buscava fresta para transformar limite em trono. Om Negashunya, Om Vajrabandhanama. Levou o selo ao cadinho negro. Não era forno comum, era fornalha interior do mestre do templo ali. Fogo não queima por fome, Queima por critério ali. cinza não é fim. É testemunho do que perdeu o direito de fingir origem. A força reagiu, tentou negar o cadinho, tentou negar a chama, tentou negar a mão que a conduzia. Mas cada negação batia na parede e voltava como um som vazio. O selo não se abriu, fogo não respondeu. Apenas observou. Om Agni Karana, Om Shunya Sakshi Svaha. Kimba abriu fundo anterior à forma Kumbaya. Respirou sem devorar. Tarado traçou passagem dentro da pressão. 3 princípios cercaram a força Não para destruí-la, para impedir que ela mentisse sobre si mesma. a nega força tentou vestir coroa. O fogo arrancou, tentou erguer trono. O cadinho fechou, Tentou chamar sua fome de lei. ergueu 2 dedos. E a lei falsa caiu antes de nascer. Om Kiumba Kumbaya. Om Taratau Nama. Então começaram a queimar as máscaras. Soberania falsa, majestade emprestada. Reflexo de estrela profana. Memória de máquina morta. Orgulho de trono vazio. Cada camada ardia sem tocar a essência. Cada chama dizia: Isso não é você. a força rugiu dentro do cadinho. Eu sou aquilo que nega. Eu sou aquilo que refunda. Eu sou aquilo que não pode ser limitado. Oh, respondeu sem voz alta. Antes de refundar qualquer mundo, Aprenda a não falsificar o próprio nome. O fogo subiu, Não vermelho, não dourado, era negro. por dentro e branco na borda. Queimava como silêncio armado. Nega Force tentou transformar a chama em altar. Mas o cadinho negro não aceitava culto. Aceitava apenas verdade. Critin observou a distância, Ravena, sentiu os setores calarem, Isaac Viu o selo pesar como lua de ferro. nenhuma vitória brilhava ali. apenas refinamento, Apenas o perigo sendo despido. apenas voo diante de uma força que ainda podia morder mundos. A primeira impureza caiu, Depois outra. Não eram pedaços de corpo. eram direitos falsos. Direito de governar. Direito de possuir. Direito de escolher hospedeiro. Direito de chamar corrupção
nação de origem. A nega forte tremeu. Pela primeira vez, Não parecia rainha, não parecia trono, não parecia estrela. parecia força nua, Terrível, útil, perigosa. mas sem máscara. O primeiro fogo havia. Cumprido sua obra. Nega, Vajra. Agni Shudinama. Fechou o cadinho negro. Fechou o cadinho negro, A força continuava viva. mas sua majestade falsa virou cinza. O mundo não celebrou, Apenas sentiu a pressão mudar. A negação ainda respirava. Mas já não podia fingir realeza. e no fundo do céu Algo puro começou a aparecer. A majestade falsa virou cinza, mas a cinza não caiu morta. Ela flutuou dentro do cadinho negro como memória que ainda sabia morder. Cada partícula guardava um mundo adulterado. Cada grão lembrava uma origem forçada. Om Shunyabija, Om Nega Smriti Nama. Abre o olhar sobre a cinza, não como juiz apressado, não como carrasco, como alquimista diante do resíduo de uma era profana. Ali estavam tronos que nunca deveriam ter nascido, linhagens costuradas por mentira, máquinas ensinadas a chamar carne de destino. A Nega Force tentou falar pelas cinzas, mostrou mundos refundados, maldições rasgadas, falsas origens desautorizadas, deuses arrancados dos próprios altares, impérios ilegítimos reduzidos a pó. E disse sem voz: usa-me agora. Nega Maya, Kalapralina Sva. Recusou a visão, mas também não se inclinou, porque havia verdade na tentação e isso a tornava pior. A força podia corrigir, podia remover, podia libertar, mas sem critério toda libertação se tornava nova prisão. Então leu a cinza, uma por uma, cinza de trono profano, cinza de pacto falso, cinza de estrela roubada, cinza de máquina corpo, cinza de linhagem artificial, cinza de origem adulterada pela fome. Om Agni Drishti, Om Tarasakshinama. Cada cinza confessou. Esta nasceu de medo, Esta nasceu de orgulho, esta nasceu de fome, de permanência, esta nasceu de uma lei que quis ser Deus. Esta nasceu de um corpo que rejeitou limite, esta nasceu de um trono vazio, procurando o dono. A Nega Force rugiu. Tudo isso é matéria de refundação. Tudo isso pode ser arma. Tudo isso pode servir ao teu caminho. Respondeu: o que serve sem ser purificado ainda governa por dentro.
E eu não aceito servos que escolhem o altar. O cadinho negro mudou de fogo, agora não queimava máscaras, queimava contaminações. O veneno separou-se da chave e a mutilação, separou-se da remoção, a corrupção, separou-se da correção, a fome separou-se da função. Om Viveka Agni Om Shunya Tarasva. Kritin viu formas antigas se desfazendo na cinza. Ravena sentiu linhagens falsas perderem reflexo. Isaac ouviu o som de pactos rompendo sem grito. As zonas feridas respiraram de outro modo, não curadas, mas menos obedientes ao erro. Traçou 3 círculos sobre o cadinho. No primeiro, colocou a negação que corrige. No segundo, a emoção legítima. No terceiro, a refundação sem trono. Tudo que não passou pelos círculos virou fuligem morta. Tudo que passou tornou-se resíduo precioso. A cinza negra refundadora nasceu. Não brilhava como joia, não cantava como bênção. Era pesada, silenciosa, perigosa, mas nela mentira havia sido queimada sem matar a potência. Nega Shudion Vaja Rekanama. Recolheu a cinza no centro do selo. A nega Forte ficou mais fina, mais fria, mais verdadeira. Já não carregava tantas coroas mortas. Mas sua essência ainda não tinha forma final. No fundo do cadinho, algo começou a pedir lâmina. A negra repousou no centro do selo. Não era morta, não era pura. Era força fina, fria, concentrada. A nega Force já não vestia trono, estrela ou majestade, mas ainda buscava forma. Om Nega Shunya, Om Vajrabijanama. Tentou virar coroa que subir acima da cabeça, que chamar refinamento de direito ao comando o recusou. Nem toda força purificada merece altura, nem toda chama limpa deve governar o céu. Tarasakshi, Agni Viveka Svaha. Então tentou virar trono, o assento negro nasceu de cinza. Circuito e luz violeta, perfeito vazio sedutor. Mas viu a fome aprendendo arquitetura e destruiu a forma antes que ela terminasse de se ajoelhar a si mesma. Tentou virar estrela, não como nega, tal mais bela, mais justa, mais perigosa.
Ofereceu luz para revelar falsos fundamentos. Mas toda estrela quer ser vista, E toda luz que exige obediência ainda assombra com outro nome. Om Shunya Jyoti Om Nirodhanama. ergueu a mão, Não ofereceu coroa, não permitiu o trono, não aceitou estrela. a força não recebeu, Soberania, recebeu função, não recebeu altar, recebeu fio, não recebeu o céu. recebeu direção. A cinza se estreitou, a chama se alongou. O circuito partido alinhou seus 13 segmentos. A raiz atravessou o metal, sem permitir que a máquina governasse. O trono vazio encolheu até caber na guarda. E a Nega Force começou. A virar lâmina, Om Nega Vajra. Om Agni Karana Svaha. Não era lâmina para matar carne, não era lâmina para conquistar reinos. Era fio contra a falsa legitimidade, cortaria origem adulterada. Trono profano, maldição de nascimento, hibridação estável. Soberania sem direito, núcleo que fingia ser irremovível. Negava já, Nasceu sem brilho glorioso, negra e dourada. veios violetas e vermelhos atravessavam seu corpo. Na guarda, um trono vazio, No fio, 13 circuitos partidos. na ponta chama dourada, engolida por luz violeta sem se apagar. Nega Vajra, Namah Shunya Bijatron. Svaha. Segurou a lâmina, Ela tentou pesar como destino, tentou sussurrar, possibilidades. tentou procurar falsa origem no próprio portador. Mas encontrou o mestre do templo. E no templo, Até a negação aprende posição. testou a lâmina contra um fragmento de trono. Restava nele uma mentira antiga. Uma ruína que ainda se chamava fundamento. Negava já, Desceu, não houve explosão. não houve grito. A ruína apenas perdeu o direito de continuar. Kritin sentiu o peso da nova arma. Ravena viu, O mundo ganhar salvação e perigo no mesmo fio. Isaac entendeu, Certas armas não aumentam o poder de Wu. aumentam sua responsabilidade. A lâmina respirou em silêncio. Oh, ah, Niroda, oh, Axion. Agni Karana Vimoshana. Ergueu, Nega Vajra, não como troféu, como sentença sob guarda. A negação não morreu. recebeu o fio O fio recebeu o mestre e tudo que se sustenta. por mentira. Cometera, começou a temer o som. De uma lâmina ainda imóvel. Taratal Pravesha Om Vajranama.